30 atores que saíram do armário e se tornaram uma grande inspiração para a comunidade LGBT. Amaury Lorenzo, Rainer Cadete, Carmo Dalla Vecchia, Rodrigo Simas, Reinaldo Gianecchini, Igor Hickley, Marco Pigossi, Irandir Santos, Jesuíta Barbosa, Johnny Massaro, Heron Cordeiro, Leonardo Migiorin, Marcos Pitombo, Charles Fricks, Gabriel Santana, Diego Martins, Pedro Carvalho, Bruno Gadiol, Alejandro Clavió, Ícaro Silva, Bruno Fagundes, Armando Babaioff, Neila Torraca, Marco Nanini, Luiz Fernando Guimarães, Marcos Caruso, Tiago Abravanel, Miguel Falabella, Flávio Baurac, Luiz Lobianco.